Imagina você ganhar dinheiro com seu jogo favorito e obter uma boa grana? A gente sabe que hoje em dia tá cada vez mais fácil de ganhar dinheiro jogando em casa ou em qualquer outro lugar. Basta apenas ter internet, computador ou celular. Essa é a proposta que eu quero te passar agora. Então seja bem-vindo ao nosso vídeo sobre ganhe dinheiro com jogos digitais. Fala meus amigos, Diego Araújo na área e vamos para mais um vídeo do canal Experiências Digitais. Para você que está vendo esse vídeo pela primeira vez, deixe seu like, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo para nos ajudar a crescer e trazer mais conteúdos relevantes como esse para vocês. Sabia que você consegue ganhar dinheiro com Fortnite, Valorant, Among Us, Age of Empires e muitos outros jogos online? Sim, meus amigos, vou te mostrar como ganhar em 5 formas e vamos a elas. A primeira forma de ganho: você pode se inscrever como jogador em uma federação ou organização de jogos na sua cidade ou região e concorrer a prêmios em dinheiro entre os 3 primeiros colocados. A segunda forma de ganhar dinheiro com jogos, eu vou te dar um exemplo simples. Imagina só. Aí você me pergunta: Diego, mas na minha cidade não existe campeonato de Fortnite, Valorant ou qualquer outro jogo, e agora? Aí eu te digo, mas com certeza existe muitos jogadores na sua região e na sua cidade. Então você mesmo vai criar um campeonato de jogos online para todo mundo interagir via celular ou computador. Aí vai captar inscrições online via forms do Google ou pessoalmente mesmo, divulgar para seus amigos e via redes sociais. Vai estipular um valor de inscrição como, por exemplo, R$50. Aí imagina que 30 pessoas se inscreveram no seu campeonato. Já vai ter uma grana de R$ 1.500. Aí dessa grana, você vai tirar um valor para a premiação de primeiro, segundo e terceiro lugar. Você vai fazer a premiação em dinheiro, tipo assim: primeiro lugar, R$500. Segundo lugar, R$250. E terceiro lugar, R$100. Isso aqui é só um exemplo, tá, gente? Como vocês devem fazer mais ou menos para ficar legal o campeonato de vocês? Lembrando que desses 1.500, você tem que tirar as despesas do evento e o seu lucro, tá legal? A terceira forma é você ganhar dinheiro pela Steam, farmando skin e depois vendendo as suas skins. Se você tiver skins raras, elas podem valer uma ótima grana no mercado de skins na Steam. A maioria dos skins são centavos de dólar e passam a valorizar com o tempo. Então vamos acumular skins. Mas e aí, tá animado com essas formas de ganhar dinheiro com jogos digitais? Agora eu quero que você coloque nos comentários quais dessas formas de ganhar dinheiro com jogos você mais se identificou e gostou mais. Quero ver a opinião de vocês, tá legal? A quarta forma é você criar um canal no YouTube de gameplay e transmitir uma live de você mesmo jogando. E aí você vai receber uma monetização do YouTube por seus vídeos de gameplay. Você ganha dinheiro com doações, patrocínios, anúncios e divulgando links de produtos onde as pessoas compram e você ganha comissões. O importante é dizer que sua live de gameplay deve ter interatividade com o público para melhorar os resultados. Mas antes dessa próxima dica top, eu te peço que curta esse vídeo, inscreva-se no canal e fique sempre atento a mais novidades. Você curtindo e se inscrevendo vai me ajudar muito na divulgação desse canal
e espalhar essas super dicas para mais pessoas. Dá um likezinho aí na moral, vai! Como dito anteriormente, mas agora com detalhes, você pode conseguir patrocínio direto ou indireto, seja por organizações, agências de publicidade ou marcas, entrando em contato com você para fechar um patrocínio e você se tornar um patrocinado pela marca e, além de ganhar dinheiro, ganhar muitos outros benefícios. E aí, gostou desse vídeo? Deixe seu comentário para saber qual é a melhor forma de ganhar dinheiro com os jogos digitais que você gostou. Então eu vou ficando por aqui. Não se esqueça de dar seu like e se inscrever no canal para ficar atento para mais novidades. Um grande abraço, Deus te abençoe e até a próxima!